Murilo Gomes, e acabamos de chegar aqui no autódromo de Curvelo. Essa etapa promete bastante, venho treinando bastante também, daqui a pouco vai ter o Track Walker para mim ir, e vai ter o sorteio das motos também. Agora estamos aqui no Track Walker. O Track Walker é bem importante para reconhecer a pista. Já andei aqui uma vez, mas sempre tem que fazer, por causa que para reconhecer os pontos da pista. Então, eu acho que aqui, ó, no 50. No 150? Abre a linha lá, vem por aqui. Aqui na curva. Tá. Aqui. E fica aqui na linha. Nessa linha. Tá. No 50 freia. Entra. Entra. Entra já com gás. Freia no 50, põe a moto pra caminhar aí. Sim. Calçando a mão no acelerador. Ó, leve subida. Aqui, ó. Ó, leve subida. Vamos. Oh. Vamos lá fora. É, uma subidona aqui. Sim. Se ela tirar tipo, a mão aqui, a moto perde muita potência. Muita potência. Por mais que você leve, ela não. Né, fio? Aqui não adianta ficar andando no meio da pista. Tem que abrir os cantos pra entrar lançado. Sim, se porque tem muita curva cega, né? Não. É dupla já. Bom, eu chamo minha moto aqui, tô bem ansioso pra amanhã e vamos com tudo. Chegamos aqui no autódromo, hoje é sexta-feira, dia de treino livre. Daqui a pouquinho eu vou fazer os exames médicos, mexer na minha moto, ajustar ela, né? Hoje tá um dia meio parecendo que vai chover, né? Tá um dia meio nublado. Vou mandar na chuva mesmo. É isso. Agora vai ter o briefing e daqui a pouquinho vai ter a vistoria de equipamento. Bom, agora vai ter a vistoria de macacão. O Diego vistoria tudo, tem que estar tudo certinho, macacão, bota, luva, capacete, protetor de coluna. Bom, agora vai ter o treino livre. Tô bem ansioso para esse treino. Pessoal, cheguei aqui no autódromo, hoje vai ter a corrida, super pole, vamos com tudo, tentar fazer uma boa posição de largada para largar, e é isso. Bom, agora vai ter o terceiro treino livre, vamos acelerar, vamos tentar fazer uma boa estratégia, tentar ficar atrás de alguém para virar um tempo bom.
agora terminou o treino livre. Estamos aqui com o Rafa para ver onde eu errei, tudo. Para melhorar um pouquinho mais ali, aqui. E é isso, vamos lá. As duas curvas aqui, no primeiro setor. Uhum. Depois da corrida descida do Deus Mamãe, uhum. Você vai de cabeça aqui. Olha o quanto você tinha na aceleração. Sim. Aqui começa uma subida, a gente tem uns 20 metros de praticamente de uma subida. Então se você tira, você eleva, você compensa a velocidade. Sim. Mas quando a gente consegue chegar mais forte lá. Uhum. Consequentemente aqui nessa curva do Pequim também. Tenta dosar menos a mão. Tá bom? É, ali ó, Rafa, aqui. É muito. Ela balança muito minha moto assim. Ela quica a traseira. Traseira? Uhum. Tem umas oscilações aqui. Sim, tem uns bumps. Tenta mexer a suspensão na cabeça não. Eu mexi e agora ela melhorou. Melhorou? Então é isso aí, mas então consegue. Vai, criando, uhum. Vai pegando confiança e tenta dosar menos a mão nesse ponto aqui e essa curva do Pequi aqui. Tá. Tá bom? Aí eu dou uma tirada e eu demoro para reacelerar. Principalmente a chegada dela. Tenta parar um pouco menos a moto aqui, na chegada. Bom, agora vai ter a Super Pole. Vamos com tudo para essa Super Pole, tentar achar um vaquinho. Tentar largar lá na frente, tentar virar um tempo bom para largar lá na frente, para nas duas corridas aí ir para frente, né? E é isso. Agora foi a Super Pole, né? Não consegui encaixar um vácuo bom, né? Vou largar de 13º. Queria ter largado mais na frente, mas não consegui achar o vácuo, mas tá bom. Na corrida vamos com tudo. Peraí, o máximo. Agora faz o posicionamento aí. Faz posicionamento, mas acelera, como se estivesse no meio da curva. Pro outro lado, pro outro lado. Aí, agora foi junto, agora foi. Ó, você tá vendo que a mão dele tá assim, ó. Tá assim, faz de novo. Acelera tudo, ó a mão dele. Aqui, ó, olha aqui. Ó, não tá no máximo do acelerador, a mão dele tá assim, ó. O acelerador tá aqui, faz de novo, fica na posição. Acelera tudo, aí, ó. Bom, galera, terminamos aqui a Super Pole. Não fui tão bem assim. Queria ter largado mais na frente, mas tá bom. Na corrida vamos com tudo. Vim aqui pro hotel pra curtir a piscininha, né? Tá muito calor. E é isso. Vamos com tudo pra primeira corrida. Oi, gente, tudo bem? Como é de costume, o Murilo, ele costuma toda etapa dar uma cochiladinha, uma dormidinha. Por quê? Porque ele acaba descansando, repondo as energias de ligação nos treinos. Então, vem comigo que vocês vão ver. Última chamada para o pódio. Alô? Diego Haddad, última chamada para o pódio da Live. Thank you. Aí o Diego Haddad também pela quarta posição. Bom, agora vai ter a corrida 1. Vamos com tudo. Não consegui fazer uma boa posição na Super Pole, mas vamos com tudo agora. Tentar ir lá pra frente.
então. Andou muito. Não chora. É isso. Você andou muito. Você é monstro, você andou pra caramba. Mano, você virou 10, velho. Eu falei pra você que tá vendo o potencial que você tem? Oitavo. Tá bom? Você em 11º. Olha aqui, mano, você virou 2 e 10. Não, só que infelizmente você errou, era pra você estar mais na frente. Você foi lá pra última, mano, você fez ultrapassagem só. Eu? Pra mim foi uma das melhores corridas que você fez. Foi mesmo. Pra mim foi a melhor corrida. Foi muito bem, mano. Você foi lá pra trás, juro pra você. Foi uma corrida de superação. É, mano, e outra, você fez o que o papai pediu. Você viu o potencial que você tem? Não é, você não é garoto de virar 11, você é garoto de 9, de 8. Eu falei pra você, é pra você lá na ponta. Ó, ajeita as coisas pra nós ir embora. Bom, agora teve a corrida 1, larguei mal. Consegui vir no vácuo, só que aí um piloto me jogou pra fora na 1. Fui pra último, aí vim passando todo mundo. Passei os caras, consegui ficar com a posição mais ou menos, né? Um 11º. Tava bem calor. Minha boca tava muito seca lá dentro da pista. Teve umas voltas que eu vinha escorregando, tudo. E é isso. Vamos pra corrida 2 com tudo. Vai ter o warm-up agora. Vamos treinar a largada bem, tentar largar bem. Pra largar bem na corrida também. Ter a corrida 2, vamos com tudo. Na corrida 1 me jogaram pra fora, mas agora vamos tentar largar bem pra ir lá pra frente. E é isso, vamos com tudo. Mas foi corridão. Quase. Corridão. O que aconteceu na última volta? Eu deixei eles passar, mas só que aí o vácuo me puxou. Mas é porque você saiu fraco lá. É o quê? Quem? Super bem, mano. Olha, eu passei todo mundo por aqui. Na última volta. Então, aí beleza. Aí. Bom, agora teve a corrida 2, foi uma corrida bem disputada. Na última volta eu passei, consegui passar e ficar em primeiro. Só que aí na curva ali, acho que foi no bumerangue que eu dei uma erradinha. Aí os meninos passaram, consegui grudar atrás no vácuo, só que não consegui passar e deu um P, acho que P7 deu. Bom, finalizamos aqui as corridas. Só tenho a agradecer meu mecânico Japa, minha mãe, meu pai. E é isso, vamos para Goiânia.